cá, vem aqui. Vai. Como que eu tô ganhando? Pra caramba, Maurício! Direita mesmo, vou colar na pedra aqui. Beleza, beleza. Dá pra perceber aqui. Tá bom então. Maurício, tá chacoalhado pra caralho aqui, hein? Cuidado, hein?
vir que você não vai pregar, Maurício. Monta teu equipamento e vem pra cá. Térmica da porra. Maurício, como é que eu tô? Monta teu equipamento e vem pra cá então. Monta teu equipamento e vem pra cá. Perdi pra caramba, vou sair da pedra aqui pra não pegar o rotor. Merda! Perdendo pra caralho aqui. Vou tentar chegar lá de novo, senão vou pro povo. Só lá, fica voando lá no norte ali, ó. Aqui a gente pega um rotorzão nervoso aqui dessa montanha. Que eu perdi o voo, nem consigo chegar lá. Tô vendo.
Pode vir pra cá que você não vai pregar não, Maurício. Vento aí, como é que tá o vento?
que você falou? Fala de novo. Não entendi, fala de novo. Tá bom, eu tô pregando aqui, viu? Acabou o vento aí? Fraco pra caramba aqui. Viu? Perdi o voo aqui. Tô indo pro pouso. Se eu ganhar, você me avisa aqui, hein? E fala de novo. Tô bem alto, vou tentar dar um giro aqui pra ver se eu ganho alguma coisa. Tô praticamente em cima do pouso aqui, viu? Térmica pra caralho aqui.